Less than 1 year and I'd old. I never thought through love with thee. Mulheres adoram brilho, por isso a Illuminata traz muito glamour em sua linha de acessórios para festas. Não importa a ocasião, aqui você vai se iluminar. As clientes podem encontrar clutch, bolsas, lenços, entre isso a gente também vende brincos, colares, pulseiras, acessórios para o dia a dia, como também para as festas. A gente tenta trazer o que é diferente no mercado, como as réplicas de joia. Todo o nosso material da réplica de joia é feito na prata, é tudo cravação com zircônia de joalheria e para as pessoas que quiserem também, a gente também trabalha com joias. E se você busca peças exclusivas, vai encontrar na Illuminata esse diferencial. A gente personaliza o acessório que a pessoa quer usar. Tem como a gente tem um ateliê, nós temos como produzir a peça que realmente a noiva quer usar, ou a formanda, ou a debutante em sua festa.